Realize suas compras na loja da Fábrica Fromenal, tem lanchonete, estacionamento e abre também aos domingos das 9 da manhã às 17 horas. Polo Fromenal, porque é feita para durar, ideal para uniforme e dia a dia. São mais de 20 cores para você escolher. E lógico, tem boas ofertas para você, ó. Polo Fenomenal, olha só, compre 3 polos do POGG por R$ 80 e a unidade sai por R$ 26,67. Compre 3 polos do 46 ao 56 por R$ 125 e a unidade sai por R$ 41,67. É assim, é Outubro Rosa aqui na Fenomenal. Aproveita. Outubro Rosa Fenomenal. Vamos lá, ó. Blusa longa, malha fria, a partir de R$ 19,70 a peça, compre 3 por R$ 53. Blusa longa do 46 ao 56, a partir de R$ 44,00 a peça. Compre pelo site fenomenal.com.br e receba aí na sua casa. Aproveita! Mais de 20 cores para você escolher e olha a fábrica aí, é direto da fábrica para você. Compre 3 camisetas por R$ 49,40, a unidade sai por R$ 16,47. Agora, compre 3 camisetas do 46 ao 56 por R$ 98,00, a unidade sai por R$ 32,67. No atacado, preço ainda menor para você economizar aqui na Fenomenal, direto da fábrica para você. Polo malha fria é Fenomenal. Vamos lá, ó. Polo malha fria masculina ou feminina, a partir de R$ 29,60 a peça. Compre 3 por R$ 80,00. Agora, polo malha fria do 46 ao 56, só R$ 49,40 a peça. É só anotar o endereço e telefone. Vamos lá, pessoal. Rua Bresser 866, 2081-7800.